black coat on. Sentiu o cheiro? Meio azedo? Ah, meu aspargo na outra mesa. Você está com uma... Ah. Eu tiro. Isso foi a coisa mais legal que aconteceu comigo. Ou a mais grossa. Me dá licença um minuto. É claro. Desculpe. Pedi sorvete de frutas. Adoro. Me dá uma licencinha de novo. Tá bom.